Bem, pessoal, nesse vídeo aqui eu vou jogar junto com vocês o jogo baseado no filme O Retorno da Múmia. Filme bem do clássico, né? Muito, muito clássico. E vamos ver qual é. Ó, dá pra ser a múmia no jogo. Caramba, que doideira, gente. Vamos jogar com o Rick, né? Fiquei curioso agora pra saber como seria o jogo. Jogando com a múmia, sabe? Será que são campanhas diferentes? A galera aí que jogou na época vai poder me confirmar, talvez me explicar como é que era. Mas tá aqui um filme bem clássico, né? É uma franquia bem clássica, que tem filmes bem interessantes. Filmes que envolvem aí a questão da mitologia egípcia, cenários bem legais. Então, não pesquisei nada a respeito do jogo, mas o que eu espero é um bom jogo de aventura. Olha, ele tá falando do Escorpião Rei. Enfim, bastante da história. Eu não sei se dá pra pular isso aqui, não dá. Mas olha, eu vou contar aí com o like de vocês. Eu peço que vocês apoiem esse vídeo. Espero gerar nostalgia aí na galera que jogou isso aqui no passado. Eu, sinceramente, nem sabia que existia esse jogo quando eu era criança, eu digo. E até por isso eu não o joguei, mas provavelmente se eu soubesse eu teria jogado na época. É que, tipo assim, o PS2 é um absurdo, né, pessoal? São mais de 4 mil jogos lançados oficialmente para o console, então é muito jogo. A realidade é essa: aqui no canal tem mais de 300 jogados. Mas são 300 em meio a 4 mil. Então, tipo assim, tem muito jogo que fatalmente muitas pessoas não conhecem, porque realmente tem muita coisa. Mas tá aí, ó, O Retorno da Múmia. O nome do jogo tem o exato nome do filme. Ó, é muito escuro aqui, Rick. E tudo é tão familiar. Esse templo foi selado há muito tempo. Ele se perguntou por que tinha coisa acesa, se o túmulo é tão antigo e tem locais para acender tocha. Ela explicou que deve ter sido saqueadores, bandidos, coisas assim que acharam o local. Sand, scarabs, scorpions? Darling, throw in an evil mummy or two, and you're basically describing our honeymoon. Scorpions? Where? Be careful, Alex. Escorpiões, tome cuidado. Ah, caiu na armadilha o garoto. Crianças sempre sendo teimosas, padrão. Eu acho que eu tô bem. Mas eu caí num local que não tem retorno. Me desculpe por quebrar o templo, mãe. Você pode me dizer onde é que você tá? Você vê alguma coisa? Não muito. Eu tô numa sala grande, com estátuas gigantes. Mas eu não posso ver mais. É realmente muito escuro aqui. Não se preocupe, Alex. A gente vai pra aí. A gente tem que achar um caminho diferente pra descer até lá. Ok. Temos um inimigo. Provavelmente um dos saqueadores aí, que até a esposa do nosso personagem explicou, né? Que seria justificativa para ter locais de acender tochas. Mas tá aí o jogo, pessoal. Nunca joguei, verdadeiramente nunca joguei. Espero que seja um jogo bacana. Algo que realmente eu fiquei curioso para saber. Ó, tem arma. Legal que a gente tem arma, né? Não preciso usar arma quando o personagem é tão fraco assim, mas tudo bem. Eu tô pegando dinamite também. Ó, dá pra descer. Inclusive é bem, bem escuro. Parece um labirinto o cenário aqui do jogo. Mas assim, interessante, né? Os personagens são interessantes, parecem bem feitos. O jogo promete bastante e realmente fiquei curioso. Eu caí e morri. Ok.
Fiquei curioso em saber como que é a gameplay, a jogabilidade com a múmia. Tipo assim, a gente vai enfrentar os protagonistas do filme? Será que seria assim? Jogar com ele? Sabe? Ó, dá pra pular a cena. Apertei o start, dá pra pular. Pelo menos isso, né? Bem, um ponto negativo que eu pude ver é que é muito fácil você cair e morrer, consequentemente. Ó, o cara caiu, já era. Sabe? Agora, da última vez eu caí de bobeira, né? Eu fui pular pra descer rápido, acabei foi me lascando. Tá, eu tenho a arma, além da arma, eu tenho algo. Eu posso atirar, posso virar a câmera. Eu apertei R1 e a câmera deu uma mudada, parece. Não entendi muito bem o que aconteceu, não. Ok, o quadrado pula. Bem, tá bem escuro. Eu imagino que deve ter como acender essas tochas, pessoal. Acender as coisas aí que estão no caminho. É porque eu não sei fazer isso ainda. Aí o jogo tá bem, bem escuro. Ó, a câmera acaba dificultando também, por ser assim, por o jogo ser escuro dessa maneira. E realmente, caramba, é super fácil tu cair aqui. Ó, dinamite. Eu não sei usar dinamite, por exemplo. A gente tá pegando dinamite aí, um monte de dinamite no caminho. Mas como é que vai pra usar isso daí? Não faço nem ideia também. Ó, pra cá eu não enxergo nada. Ó, tinha uma sala aqui. It's some sort of ancient crypt. Ó, parece uma cripta antiga, parece. This chamber is the final resting place of a most beloved servant of the Scorpion King himself. Ó, aqui pertence ao aliado do Escorpião Rei, o cara mais aliado a ele. Gibberish about how all who enter here will die a thousand deaths and gibberish. Maybe we should skip this room. Talvez a gente deva escapar dessa sala. Vamos! A gente tem que procurar o Alex. Então eles vão entrar assim. Ok. Fui pro caminho correto? Não sei. Realmente essa questão do jogo estar escuro é uma coisa que pega bastante. Que ótimo. Temos múmias pra derrotar, né? Beleza. Agradável. Aí vocês vejam, né? Uma criatura que tá morta tomando dano. Como é que um morto toma dano? É muito doido, gente. Esse universo de Amumi é muito louco. Mas os filmes são muito legais, pessoal. Muito, muito legais. São muito divertidos. Bem, o que que rola? Você é o... É o fortão? É o cara? É o braço direito aí do Escorpião Rei, você? Sierra morreu. A gente vai pegar uma pedra ali que até então não sei pra que que serve. Mas já já vou dar uma olhada lá. Vou pegar aqui. Ok. Rubi. Rubi. Ó, não sei se dá pra pegar a tocha, pessoal, de algum jeito. Ó, eu tô apertando os botões aqui. Não sei, de verdade, não sei se tem como pegar a tocha. Mas, ó, eu peguei uma pedra, né? Peguei uma pedra que teoricamente é bom, é positivo. Teoricamente. Mas também não sei dizer se era algo obrigatório ou se eu simplesmente fui para um local que não era necessário. Agora, vocês vejam, tipo assim, se eu cair, tá arriscado a fase começar do zero, então... É um jogo bem problemático nesse sentido, né? Parece um jogo que demora para salvar o seu progresso, então... Qualquer erro seu é fatal, você é muito punido.
Ó, convém descer aqui? Não tem chance de morrer? Tá tudo tão estranho que eu não sei nem se vale a pena. Ó, tô com receio de descer ali pra pegar o item do cara que tá morto. Descer aqui, no caso. E aí acabar acionando uma armadilha, alguma coisa assim. O que claramente pode ser que tenha nesse jogo, né? A questão de armadilhas. É bem possível. Ó, inacreditável, a Câmara do Escorpião Rei. Eu detesto pensar o que tem aqui. Mãe, pai, eu tô aqui. São vocês. Vocês têm que me botar pra fora daqui. Alex, se segura. A gente vai rápido. Não funciona. A gente vai tentar do seu jeito. Você pode ler as instruções dessa coisa? Aqui tem algo sobre quatro chaves. Não, não chaves exatamente. Quatro rubis que funcionam como chaves. A gente precisa colocá-los aqui. E o escorpião rei vai abrir, sei lá, vai acontecer alguma coisa assim. Isso não parece tão mal, Alex. Vamos dar uma olhada por aí e procurar por esses rubis. Muito bem, vamos fazer isso. Bem, felizmente eu já tenho um rubi, né? Eu acabei pegando, então sim, eu acabei descobrindo que é algo obrigatório a se fazer. Se eu não pego, se eu não vou naquela sala, eu não continuo o jogo. Então sim, eu era obrigado a ir até lá. E vamos continuando. Caramba, o personagem... ele simplesmente escapa da gente, né? Ele tenta fugir da gente, é muito doido isso. Olha como é que tá escuro aqui, pessoal. Mano, sinto falta demais de uma tocha, de um meio de realmente acender as coisas. Eu não sei se é possível. Se tem um jeito de realmente levar a tocha aqui, mas... é muito estranho você jogar assim nessa escuridão, ó. Não dá pra ver nada. Eu não sei como é que no vídeo aí vai ficar, mas eu tô enxergando muito mal aqui. Olha a quantidade de inimigo aqui no negócio. Gente, é muito inimigo. Muito, muito inimigo. Não sei nem de onde é que eu vim já. Completamente perdido aqui no cenário. Eu não sei se subir é a opção certa. Sim, pelo jeito. Ó, areia movediça também. Caramba, é tudo pra lascar a gente no jogo. Ou seja, não caia na areia. Caramba, gente, o que eu faço aqui? Ok, ele sobe. Não posso cair na areia, teoricamente, né? Aqui é areia também ou é chão? É areia também. Acabei descobrindo da pior maneira possível. Ok, rejogar a área. Eu volto para o quê? Para essa área aqui em específico? Eis a questão. Um loading estranho também, né? É simplesmente um disco girando. Pera aí, voltou o jogo inteiro? Gente, é surreal esse jogo. É isso mesmo? O jogo volta todo? Pessoal, não é possível. Esse jogo é muito louco. Tem condição nenhuma. Caramba, pessoal. Fico até meio decepcionado com um jogo assim, dessa forma, porque... meio que inviabiliza jogar, né? É difícil a pessoa ter paciência de simplesmente jogar tudo. Dessa forma aqui, né? Não dá pra ver nada. Eu achei por sorte aquela área daquela vez, porque não dá pra enxergar nada.
Isso, peguei vida. Eu não tô vendo nada, tá tudo escuro. Não tem mapa, não tem nada, gente. Que nem eu falei pra vocês, é um jogo que me decepcionou um pouco, eu esperava mais. Eu sei que tem outros jogos da franquia, vou ver se eu testo eles aqui no canal também. Mas esse aqui eu fiquei um pouco decepcionado mesmo. Pela forma como funciona a questão do progresso ser salvo, né? Que basicamente não é salvo, você se lasca, basicamente, né? Se parar pra analisar, você se dá mal e pronto. Então, quer dizer, complicado, né? Ó, quando a gente atira, a gente gera uma certa luz. Dá pra meio que tentar se guiar, mas olha como é que é escuro, caramba. Certamente tem como iluminar e eu não tô sabendo. Porque não faz sentido a pessoa jogar assim. Ó, acabei achando o caminho da outra vez e tal. Lembra até a Lara Croft, a maneira que ele segura a arma, né? Ó, a questão aqui é a seguinte, como é que ele chega do outro lado? Se não tem nada no chão, tem como derrubar a coluna? Tô apertando botões aqui, pessoal. Ó, acabei de descobrir como é que faz pra usar a dinamite. Ok, descobri como é que passa. Eu tinha que quebrar mesmo. Subir. É tudo muito engessado, gente. A maneira que você locomove o personagem, que você tem que fazer as coisas, sabe? É tudo muito, muito engessado. Olhem só, eu não sei se... Você tem que tacar mais dinamite aqui. Ó, quebrou ali. Tá vendo? Eu não posso pular onde eu quero, subir onde eu quero. Eu tenho que esperar o botão quadrado aparecer no local. E quer dizer, isso é bem ruim, né? Limita muito a sua movimentação. Olha que tá com cara que vou ter que fazer a mesma coisa. Vou ter que tacar dinamite. A dinamite não era pra ter caído, né? Mas... tudo bem. Funcionou. Tô tomando dano direto, mas tudo bem. Mas olhem, ser sincero pra vocês, eu realmente fiquei decepcionado com o jogo, gente. Esperava bem, bem mais mesmo. Eu imagino que aqui a gente vai conseguir pegar outra pedra. Outra rubi, né? Enfrentando essa múmia aqui. Possivelmente é isso. São 5 pra abrir o portão lá. Então provavelmente eu teria que rondar aí pelo mapa para procurar pelo restante. Pessoal, tô muito impressionado com a falta de iluminação que esse jogo tem, realmente. É muito escuro. Eu vou ver, inclusive, como é que eu vou fazer para postar aí. Talvez eu até clareie um pouco o vídeo para vocês poderem enxergar melhor. É assim, inviável mesmo. Péssimo. A iluminação é péssima. Aí eu não sei pra onde ir. Parece que tem 1 milhão de caminhos, sabe?
peguei vida. Sigo sem ver nada, basicamente. Bem, é isso aí, pessoal. Vou terminar o vídeo por aqui. Volto a dizer, né, vocês sabem que eu sou bem sincero com relação a jogos. Me decepcionou um pouco, sim, esse jogo. Ele dá vontade de você continuar, porque é um jogo de quebra-cabeça, né, e tal. Eu gosto desse tipo de jogo. Mas ele me decepcionou em vários sentidos. E a jogabilidade num todo não é boa. A realidade é essa. Mas bem, comentem aí o que vocês acharam. É, não esqueçam de deixar o like aqui no vídeo, que é muito importante. Volto a dizer pra vocês que provavelmente eu vou fazer sim gameplay dos outros jogos da franquia. Isso vai acontecer aí com o passar do tempo. E a gente vai visualizar como é que é, né? Se todos são assim, como é que é o esquema desses jogos aí baseados nos filmes A Múmia. Mas é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Até a próxima série aqui do canal. Olha, acabei voltando pra cá. É complicado, o jogo é complicado.